Olá, pessoal! Nessas duas aulas, nós vamos estudar um pouco sobre posições relativas entre duas retas no plano. Bom, dadas duas retas no plano, quais são todas as posições que elas podem assumir? Você percebe o seguinte? Duas retas elas podem ser paralelas ou concorrentes. Elas são concorrentes se elas se cruzam num ponto. Então, esse ponto de intersecção é o ponto de concorrência. E se elas são paralelas, elas podem ser divididas em dois casos. Ou são duas retas paralelas coincidentes. O que quer dizer isso, né? São duas retas iguais. Imagina duas linhas, uma em cima da outra. Então, quando você olha, dá a impressão que é uma reta só, não é? São duas retas iguais, duas retas coincidentes. Ou elas podem ser paralelas distintas. Ou seja, duas retas que não se cruzam. Então, você percebe que esses nomes você conhece desde a geometria plana. Qual que é a graça, então, da aula? É o seguinte, se ao invés de eu te dar o desenho das retas, se eu te desse as equações dessas duas retas, será que a partir das equações dá para você olhar para a equação e saber quando elas são concorrentes ou quando elas são paralelas? Então, a ideia é essa. Como é que a partir da equação, ou seja, analiticamente, você consegue decidir se elas são paralelas ou não, se elas são concorrentes ou não? Beleza? Ó, vamos pensar o seguinte, então. Então, vamos pensar em equação de duas retas. Eu vou escrever nesse formato aqui. O formato é o seguinte. Toda vez que você isola o y, lembra que o número que acompanha o x é sempre o coeficiente angular da reta? Então, no caso da reta R, o coeficiente angular eu vou representar assim, mr, tá bom? Lembra o seguinte, quando você isola o y, esse número que aparece depois da reta aqui chama coeficiente linear. É o número onde a reta cruza o eixo y. Então, a reta R ela tem coeficiente angular mr, e nesse exemplo, ela cruza o eixo y no número q de r. A reta S é a mesma coisa. O coeficiente angular dela eu chamei de ms, e a reta S cruza o eixo y no número q de s. Tá? Então, a partir dessas duas equações, como é que você consegue olhar para as equações e consegue saber, por exemplo, quando elas vão ser paralelas? Vamos pensar? Quando a gente pensa em retas paralelas, o que eu estou pensando, né? Lembra que retas paralelas são retas que mantêm a inclinação, mantêm esse ângulo. Você reparou que toda vez que você mexe com retas paralelas, obrigatoriamente a inclinação em relação ao eixo x é sempre a mesma. Bom, se duas retas têm a mesma inclinação, quer dizer que a tangente dessa inclinação vai ser a mesma, não é? Se os ângulos são iguais, as tangentes também serão iguais. E é importante você perceber isso, ó, porque se duas retas têm a mesma tangente, quer dizer que essas duas retas vão ter o mesmo coeficiente angular. Então, a primeira coisa importante hoje na aula é isso, saber que duas retas paralelas, obrigatoriamente, o coeficiente angular de uma tem que ser igual ao coeficiente angular da outra. Tudo bem? O m de uma tem que ser igual ao m da outra. Se elas forem coincidentes, significa o seguinte, além do m ser o mesmo, o final da equação, que é o q da reta R, também tem que ser igual ao q da reta S. Ou seja, na prática, retas coincidentes são retas iguais, que têm a mesma equação, têm o mesmo m e têm o mesmo q. Se elas forem retas paralelas distintas, quer dizer que, na verdade, o q de uma reta tem que ser diferente do q da outra reta. Tá? Então, é legal você reparar o seguinte, se duas retas têm o mesmo coeficiente angular, elas já são paralelas. Se o final da equação é o mesmo, elas são coincidentes. Se o final da equação não for o mesmo, elas são retas paralelas distintas. Okay? Então, só de se olhar, por exemplo, uma reta y igual a 2x mais 1, outra reta y igual a 2x mais 3, você percebe, ó, 2x mais 1, 2x mais 3, o m é o mesmo e o final é diferente. Com certeza, o desenho dessas duas retas são duas retas paralelas distintas. Ok? Então, só de olhar para a equação, dá para saber como vai ser o desenho, sem precisar, claro, fazer o desenho. Beleza? Então, você já sabe que retas paralelas têm o mesmo coeficiente angular, porque a inclinação é a mesma. Tá? E aí, olha que interessante, quando você pensa em paralelas, você pensa no mesmo coeficiente angular. Tenta pensar agora no contrário de ser paralela. Você percebe que duas retas que não são paralelas, obrigatoriamente elas vão ser concorrentes, ou seja, elas vão se cruzar num ponto. Então, retas concorrentes são retas que têm inclinações diferentes, ou seja, têm tangentes diferentes.
Por isso que retas concorrentes são retas que têm coeficientes angulares diferentes. Né? Então, você percebe que ser concorrente é o contrário de ser paralelo. Se ser paralelo, o M é o mesmo, ser concorrente, o M não é o mesmo, porque as inclinações são diferentes. Tá joia? Então, você já sabe que para ser concorrente, uma condição é essa, que o M de uma tem que ser diferente do M da outra. Nessa situação, a pergunta mais famosa nem se refere ao coeficiente angular, sabia? A pergunta mais famosa é essa daqui. Já que elas são concorrentes, elas vão se cruzar num ponto. Então, como é que você faria para obter as coordenadas do ponto de intersecção? Como é que você vai achar o x e o y desse ponto P aqui? E tem uma ideia bastante interessante, que é o seguinte. Toda vez que você conhecer a equação de uma reta, a equação da reta R, e também conhecer a equação da outra reta, a equação da reta S, toda vez que você quiser saber o ponto de intersecção das retas, basta pegar as duas equações e montar um sistema. Sabia que a solução do sistema formado pelas equações é exatamente a coordenada do ponto P? Então, quando você resolve um sistema formado por essas equações, o x e o y que você vai achar aqui no sistema é exatamente as coordenadas do ponto P. Então, tem duas coisas importantes. Você perceber que retas paralelas têm o mesmo M e saber que retas concorrentes, para você achar o ponto de encontro, o ponto de intersecção, você pega as duas equações e monta um sistema. Ok? Vamos treinar um pouco esses dois conceitos? De retas paralelas e retas concorrentes, só para você obter um pouco um ponto de intersecção? Dá uma olhadinha nas questões que vão surgir, quer ver?